É isso aí, pessoal. Hoje é 30 de novembro de 2014, né? Tá acabando o mês. Acho que amanhã já é primeiro. Hoje é domingo. Agorinha é 5h20 da tarde desse domingo aqui em Guajará Mirim, Rondônia. Eu prometi para vocês que ia fazer uma matéria, né, sobre o rio antes que ele alague ou dê uma grande enchente, né, que nem esse ano de 2014, que está se acabando, ou não, né? Segundo informação aqui, eu conversando com o senhor aqui da associação, eu estou aqui na Associação dos Canoeiros, no bairro do Triângulo, e eu escolhi esse local porque começa a filmar aqui o local. Eu escolhi esse local porque de Guajará Mirim é o primeiro local que, se houver uma enchente grande ou pequena, é o primeiro local a alagar, que é a parte mais baixa de Guajará Mirim, é aqui no Triângulo, no bairro do Triângulo. Né? Coincidentemente, em Porto Velho também, bairro do Triângulo, né, que eu não conheço, mas quando tem as alagações eu vejo a notícia, é o primeiro a alagar também. Aqui começa o bairro do Triângulo, aqui é a Associação dos Canoeiros. Associação dos Canoeiros, né? Tá aí. Para vocês terem imaginarem a proporção da enchente, a alagação que deu esse ano, é vocês verem a marca na parede ali aqui da associação. Vindo ali do rio Mamoré, que segundo aqui o senhor responsável pela associação, o rio já subiu do que ele, o máximo que ele abaixou esse ano, ele já subiu mais ou menos 1,20 m. É aqui o rio Mamoré, então já está no processo de cheia, né? Apesar que ele disse que o ano passado, nessa época, já estava mais cheio, né? Deus ajude, né? Que não deu uma enchente da mesma proporção desse ano, do ano passado, que alagou esse bairro aqui onde eu estou. A água chegou aí quase no meio desse poste aí. Foi um negócio, foi um fenômeno muito forte que deu aqui em Guajará Mirim, por conta da enchente, né? A maior, talvez, enchente da história desse rio aqui. O que vocês veem aí na frente é uma pequena ilha que começa ali, ó. Aí tem o seu final lá no ali. O rio passa pelo outro lado também e segue aí para cima subindo. E é para cá para cima que tem o Hotel Pacas, né? E aqui para cima também chega ao distrito de Surpresa e muitas aldeias indígenas, Rio Ouro Preto, Rio Pacas Novo. E aí vai subindo Pedras Negras, Costa Marques, distrito de Surpresa. E aí vai, eu não conheço, só conheço até Surpresa mesmo, eu fui de barco. Não conheço para lá mais. Vai até o Mato Grosso, esse rio. Então, o sol tá baixando já, né? É 5h25 da tarde desse domingo, né? Hoje é domingo, 30 de novembro de 2014. Estou aqui em Guajará Mirim. A enchente foi muito extraordinária e muito, muito forte. Agorinha, nesse dia 30 de novembro, tá tudo em paz, hein? O rio tá baixo ainda, né? Mas eu quero que vocês conheçam
o local que antes parecia um mar, um dilúvio. Gente, aquela notícia do jacaré, do grande jacaré açu, que matou uma criança e só não comeu porque os populares conseguiram matar o jacaré antes, um monstro que saiu a nível nacional. É, eu não vou lá não, mas eu vou mostrar, só apontar. É, aqui mais para frente tem dois igarapé que eles caem. Um é chamado o um e o segundo, né? O primeiro e o segundo. Então eu estava tomando banho naquelas árvores maiores lá. Aquelas árvores ficam lá no, nesse. E tava cheio, né? E ela subiu numa árvore daquela lá. Tava tomando banho com o irmão. E ao pular na água, o jacaré-açu já segurou embaixo. E matou o primeiro, porque ele não come no fundo, né? O jacaré ele come no seco. Matou afogado, a presa. Qualquer presa ele mata afogado primeiro. E depois é que ele sai para fora. Por isso foi que teve como matar ele, que ele tinha que sair para fora, né? Para comer a criança, mas ainda deu para recuperar o corpo, mas não a vida. Esse rio aqui tem feras grandes. E é rio de jacaré-açu. Lógico que perto da cidade assim é menos, ninguém espera. O senhor aqui, eu vou fazer uma denúncia aqui. E o rapaz falou que tem um cano da CAERD, aqui em Guajará. A CAERD é encarregado pelo abastecimento de água, né, na cidade. E ele disse que faz já muito tempo que esse cano está quebrado aqui. Bem aqui, ó. Jorrando água, enquanto São Paulo e outras cidades precisam de água. Está jorrando água aqui no bairro do Triângulo. E eles não vêm, eles já foram lá, ó, tá correndo água ali. Já foram lá e nada. Não vieram ainda. Então, deixa registrado aí. Aqui é a igreja católica do bairro, né? Que pela segunda vez eu já fiz o documentário dela alagada. Só que esse ano ela quase desapareceu nas águas. Aquelas casas lá que vocês estão vendo são as primeiras a ser alagadas na cidade, gente. Quando a notícia sai a nível estadual ou nacional, quando vem sair é porque essas águas, as casas ali já estão rodeadas pelas águas já. Essa pequena avenida aí já se torna logo um riozinho. Essas casas todas aqui, né? Então eu tava conversando com um rapaz ali. Essa casa aí, gente, ó, é bem antiga essa casa. Essa casa aí é bem antiga, do tempo mesmo dos... quase dos seringueiros mesmo. E é a terceira grande enchente que ela enfrenta. Mas essa última subiu em cima do telhado um pouco. Já está quase abandonada, caindo uns pedaços. Se eu não me engano, já foi um... Olha como corre água aqui. Do cano quebrado, né? Então, eu tava falando pro rapaz ali que o tempo das autoridades ajeitar alguma coisa, que nem os canos de água que vai na área que vai ser alagado, é agora. Porque em 2008 eu fiz um documentário que está em DVD, não tinha internet,
E 2014, agora, 7 anos depois, é, faltou água em Guajará-Mirim. Por incrível que pareça, aqui quando tem água demais é quando falta água nas torneiras. Porque eles não cuidam, não dá manutenção quando está seco, que nem agora. Quebra cano e tudo, aí quando a água está por cima não tem como ajeitar, né? Oi? O meu? Neurimar. Eu tô filmando. Agora eu tô filmando tu, né? Tu gosta de ser filmado? Como é teu nome, então? Clésio? Você tem quantos anos, Clésio? Quatro? O resto tudo? Tu estuda? Tu sabe ler já? Sabe? O que está escrito na minha. Ah, não. Eu mudei de camisa. Então tá aqui, de 4 anos. Tu tá me observando? É? Tu sabia que tu vai sair no. Na internet? O Brasil todo, o mundo vai te ver. Tu mora aqui mesmo? Hã? Num bar? Em qual bairro? No barco? Num bar. Ah, num bar? Esse ali é tua irmã? É não? Tu tem irmão? Um? Tem só meu tio. É? Olha. Quer dizer que tu mora num bar. Tem 4 anos. Já sabe ler. Não tem nada aqui pra mim pra tu ler, né? Tá bom. E aqui. Aqui é o que teu, a pessoa que mora aqui? Aqui é a dona Duca. O Puguinho, o cachorro dela e o Dino. Eles são o que teu tio? Não. Ah, mas Eles são o cunhado do meu avô. é? É. Meu avô faz frete. Ah, ele faz frete. É. Quando o Pedro chega, cai mesmo assim. Tu é de Guajará-Mirim mesmo? Aham. Tá bom. Quer dizer que tu mora aqui, mas tu mora em Guajará. Tá bom. E ela é a. Ela, como é o nome dela aí? Tainá. Tainá. Quantos anos, Tainá? É, que eu sinto que é minha O que ela falou? Pico, papai, mamãe. É? Tem quantos anos? É, pico, né, dica. Pico, me dá xuxa, papai, dá água, fogo, entre o titio, papai. Mamãe, que como você, pônei, mira, pura, é Z. Tá bom, obrigado, tá? Então tá aqui, é o Clé Najada Silva. Que nós. Queiroz. Até bonito, hein? Vocês são bonitos. E o Clés, Clégs, Clégs? Clédson. Da Silva. Conversador, Clédson, tu é conversador. Gosta de conversar, né? Só por isso tu vai pra internet. Tchau. Tchau. Tá aí. Eu gosto de conversar com criança. E ele me chamou espontaneamente, né? Então, gente, vamos terminar a matéria mostrando aqui a beira do Mamoré, né?
Então, se as autoridades tiverem de fazer alguma coisa que possa ser feito para prevenir transtorno maior, tem que ser feito agora. Porque há uma expectativa, fica aquela expectativa, porque a enchente passada ninguém esperava, né? A gente foi pego de surpresa, principalmente os ribeirinhos, as próprias autoridades, mas esse ano não. Pode haver expectativa. Se aconteceu o ano passado, pode acontecer esse ano. Então, não está havendo nenhuma mobilização de prevenção para as pessoas da área que podem ser afetadas novamente, como essa região do bairro do Triângulo onde eu estou. Tem um jet ski aqui. Um jet ski, né, gente? Então tá aí. A gente fica com as imagens aqui do rio Mamoré, que já subiu 1,5 metros do que ele baixou, né? O máximo que ele baixou. E a expectativa está nas mãos de Deus. Se vai encher ou não, a gente já fez a matéria. Obrigado, até a próxima.